Salve galera, beleza? É o Show aqui na área para mais um vídeo de Anime Fighter Simulator. E se você ficar até o final desse vídeo, eu vou mostrar para você como que buga a Kurama, beleza? Então fique esperto aí. Então é isso aí, galera. Mais um vídeo de Anime Fighter Simulator aí no canal. Então já aproveita para se inscrever aí embaixo e dar aquele likezão pra gente, beleza? E também não esquece de ativar as notificações aí no sininho, beleza? Muito obrigado pela galera que tá sempre comparecendo nas lives aí, galera. É muito legal toda a energia, o chat conversando. Eu sempre tô fazendo live aí, por isso que é muito importante que você ative o sininho para você saber aí, para você ser notificado de quando eu abrir a live, beleza? Então, galera, vou mostrar aqui os meus stats para vocês. Você pode ver que eu tô quase Hashira, hein? Galera, minha próxima classe é Hashira. Vamos dar uma olhada aqui na classe? Vou mostrar para vocês aqui, galera. Falta pouquinho para mim, hein, gente? Falta pouquinho. Hashira, eu vou precisar ter um OC de cada, beleza? Então, quer dizer, eu vou ganhar 60 bilhões de Yen por minuto, beleza? Porque eu tenho a Game Pass. No caso, se eu não tivesse a Game Pass do Yen, eu não ganharia os 60, até eu ganharia 30, que é o normal aqui do jogo, né? Então, a Game Pass do Yen me dá duas vezes mais Yen, tá bom, galera? E é a Game Pass que eu mais recomendo que vocês comprem, né? Então, galera, fica a dica aí para vocês. Eu vou estar mostrando para vocês os meus stats e quanto que eu preciso para estar pegando essa classe Hashira, beleza, galera? Então, eu já tô com um OC de Stringed, um OC de durabilidade e 403 SP de chakra, galera. Então, quer dizer, eu tô muito perto de pegar a classe Hashira, galera. Então, eu vou estar guardando esses iens aqui para classe nova. E assim eu vou poder comprar a nova classe e ganhar muitos iens por minuto. Então, galera, fica a dica para vocês aí. Upem as suas classes sempre que puderem, tá bom? Sempre que chegar na força certa, upem suas classes. Então, galera, segue aí para vocês os novos códigos, beleza? Tem o código do Lenny, tem o código do Nicolas e tem o mais novo código de 5K de xícaras, beleza? Então, cara, coloca aí no passarinho azul aí embaixo esses códigos que você vai ganhar muitas xícaras, beleza? Então, vamos para a prática aqui da Kurama, galera. Primeiramente, deixa eu mostrar para vocês aqui. Vocês precisam pegar a Flame Style, beleza? Que é esse manto aqui, tá bom, galera? Eu tô com uma capa aqui que tá atrapalhando a visão do manto aqui, mas é esse manto aqui, galera. Vamos lá no carinha. Vamos lá no bonequinho, gente. No bonequinho. Aqui, ó, o bonequinho, gente. Bonequinho, a gente tem 4% de chance de ganhar Flame Style. Não é difícil, tá, galera? Se você tiver xícaras aí guardada, cara, você vai conseguir pegar essa flame facilmente, tá, galera? Com algumas tentativas. E, galera, se você quiser aprender como farma xícaras, clica aqui no card aqui em cima que tem um vídeo meu mostrando como você vai estar fazendo para farmar essas xícaras para você conseguir o que você quiser. Seja Flame Style, Quick, Champions novos, né? Que é o que todo mundo quer também. Tand, Kaguni, entendeu? Essas coisas, galera. Essas coisas aí que precisa de xícaras, tá bom? Então clica no card aí em cima que tá aí o vídeo de xícaras para vocês. Então vamos aqui na Kurama, galera. Vamos aqui na Kurama. Aqui, ó, pega a sua espada, ativa a sua Flame Style no caso, né? Vou desativar e ativar de novo aqui, ó. Vamos entrar aqui dentro, galera. Aqui, ó, a gente ativa Flame Styles aqui, beleza? Então, mano, vamos esperar a Kurama nascer aqui e aí eu vou mostrar para vocês qual que é o botão que vocês vão usar, beleza? Então, galera, eu recomendo que vocês aumente o seu speed, beleza? Quanto mais velocidade você tiver, mais fácil vai ser fazer esse bug, beleza? Porque a Kurama, ela meio que ela não vai conseguir te atingir quando você faz o ataque. Então, galera, aqui tá a Flame Style ativada. A Kurama tá vindo, ó. Olha como eu sou rápido, eu consigo correr dos ataques dela. Então, o que acontece? Se eu apertar o botão C da Flame Style, eu dou uma investida e a Kurama não consegue me pegar. Ai, ai. Toma cuidado, ó. Kurama não consegue me pegar, tá vendo, galera? Apertar o C, vou passar através dele, ó. Ó, ela não consegue me atingir, tá vendo, galera? O meu life nem desceu, vocês viram, né, galera? Então, vai assim, galera. Vai correndo da Kurama. Deixa. Ah, que é isso que tá acontecendo? Dá esse ataque com C nela, beleza? Eu acho que não fica pulando, não, senão vai dar essas tropeçadas feias. Vamos lá, ó. Eu vou apertar o C nela, ó. Tá vendo, ó? Aí, ó, beleza? Aí, ela não conseguiu me pegar, tá vendo, galera? Então, se você tiver uma corridinha bem rápida e essa Flame Style, você vai conseguir tá fazendo esse bug facilmente, tá bom, galera? Vamos lá. Continuando. Aí, ó, mais um ataque. Mais um ataque. Vamos lá de novo. Mais uma vez. Ela me atingiu dessa vez. Mas aqui eu não cheguei muito perto, né, gente? Então, vamos de novo. Aí, já matei, tá vendo, galera? Muito fácil, né? Muito fácil. Ela praticamente não conseguiu me atingir. Então, quer dizer,
Se você estiver a Flame Style e treinar um pouco da sua corrida, você vai conseguir farmar a Kurama muito fácil, galera, muito fácil. E também vai ganhar muitas xícaras, galera, se você estiver farmando essa Kurama aí, beleza? Lembrando, farme bastante xícaras pra você conseguir pegar a Flame Style, beleza? A Flame Style, ela tem 4% de chance, então não é tão fácil de você conseguir. Então, primeiramente, farme essas xícaras pra você conseguir tá pegando com mais facilidade e não passar muita raiva aí, né? É, farmando xícaras em xícaras e tentando abrir toda hora e não conseguindo pegar. Então pega bastante xícaras e tenta abrir tudo de uma vez, que provavelmente você vai conseguir ganhar essa Flame Style, beleza? Então vamos esperar o boss de novo aqui, que eu vou mostrar pra vocês novamente o que, que vocês fazem, beleza? Ele dá o ataque, ele dá a investida e ele vai parar pra atrás da Kurama. Então quer dizer, quando ele para atrás da Kurama, a Kurama, ela não consegue atacar o seu boneco. Você tem toda a vantagem contra o boss, beleza? Não precisa chamar amigo, você pode sozinho matar esse boss. Então vamos esperar aqui, tá chegando, gente. Ó, vamos lá, galera. Boss, a Kurama tá vindo. Eu vou usar o botão C, beleza? Ela tá chegando perto. Botão C. Aí, ó. Já dei um dano nela. Vamos correr um pouquinho, esperar o poder carregar. Agora vamos, ó. Não, não. Acho que não foi, né? Ó, ela conseguiu me atingir porque eu não consegui dar o ataque, tá? Então vamos lá de novo. Ela me atingiu porque eu ataquei ela bem na hora. Então não façam isso, gente. É perigoso. Deixa ela dar o ataque primeiro e depois você dá essa investida, beleza? Ó lá, agora vai, ó. Investida, sai fora. Beleza? A Kurama não conseguiu me atacar, você viu? Eu fui pra trás dela e ela teve que fazer um giro inteiro pra conseguir fazer o ataque. Então quer dizer, gente, muito fácil, né? Arruma a Flame Style e vai pra cima da Kurama, velho. Consegue os poderes da Kurama e farma suas xícaras também, né? Farma suas xícaras também com a Kurama, que é o boss mais fácil do jogo, né, galera? E eu vou vir com outro vídeo mostrando como que você faz pra matar o Broly facilmente, tá bom? Então vamos lá. Vamos lá, ó, botão C, Kurama não tem chance, galera, com esse bug, Kurama não tem chance, gente. Então vamos lá, vamos continuar, eu vou mostrar pra vocês, deixa ela atacar, agora vai pra cima. Aí, ó, mesmo, tá vendo, mesmo ela perto de mim dando um ataque, ela não conseguiu me atingir. Então quer dizer, último ataque agora, galera. Não morreu? Aê, morreu. Então é isso aí, galera, muito fácil aí. Mano, se vocês não aprenderam com esse vídeo... Então, meu amigo, vocês não vão aprender com mais nenhum, porque essa explicação aqui foi totalmente prática pra vocês aí. E, mano, não tem nenhum segredo. É só fazer isso aí que eu tô falando, que vocês vão conseguir os poderes da Kurama e também vão conseguir farmar muitas xícaras nesse boss, beleza? Eu tô com 131k de xícaras. Vamos tentar abrir um Champions aqui, só pra brincar. Pelo menos um 6. Vamos ver se eu tiro alguma coisa. Vamos lá, vamos lá. Tem um cara me dando sorte aqui. Sanji, olha só. Olha a sorte que o cara tá me dando, né? Vamos abrir mais aqui. Kaneki, é. Fraco, né, gente? Então vamos lá, continuando tirando aqui, tirando mais. Sakura. O pessoal gosta de Sakura, né, gente? Vamos tentar tirar mais uns dois aqui pra finalizar. Piccolo. Agora, galera, faz a sorte. Pô, na verdade, eu devia ter ido tirar na quarta dimensão, né? O que eu tô fazendo aqui? Deixa eu ir na quarta dimensão, galera. Já ziquei todo o meu drop aqui. Agora vamos lá na quarta dimensão. Então é isso, galera. Eu tô muito agradecido por todo mundo que tá aí vendo esse vídeo agora, que tá curtindo, que tá se inscrevendo, que tá comentando aí embaixo, dando as suas críticas, beleza? Eu quero saber de vocês aí, o que vocês estão achando dos vídeos, o que, que vocês estão achando de mim aqui fazendo conteúdo, beleza? Fala aí nos comentários pra mim, que é muito importante eu saber disso aí de vocês, pra eu tá sempre melhorando aqui no canal. E também, galera, compartilha com os amigos de vocês esse vídeo, beleza? Pra eles também tá chegando aqui, dando comentário, dando like e se inscrevendo. Então vamos tentar tirar esse champ aqui. Quarta dimensão é meio bugado, né, galera? Então vamos lá, vamos ver. Ai, vamos lá, gente, vai! Que lua! Ai, galera, dessa vez não deu, né, gente? Vou mostrar pra vocês aqui também aonde eu tô treinando agora, o meu chakra, galera. Vou mostrar pra vocês, mano, é o melhor lugar de treinamento, né, galera? Esse é o melhor lugar de treinamento, galera. Olha, cara, é a coisa mais linda. Quem fez isso aqui merece um prêmio, galera. Quem fez essa cachoeira aqui do Naruto, da luta do Naruto contra o Sasuke no Naruto clássico, cara, isso aqui é uma obra de arte, mano. Isso aqui, mano, você é louco, velho, não tem nem o que falar. Vamos lá, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, eu tenho o Madara, tá, galera? Então eu ganho muito chakra, muito. Eu tô disparando aqui, galera.
tô ganhando 6.2 SX por cada tique, tá ligado? Então, mano, é muito upado, velho. O bagulho é muito roubado. E olha o Madara, quanto que ele dá? 2.5 SX, mano, é muito, gente, é muito. Então, galera, eu tô forte pra caramba, mano. Eu tô forte demais. Então aqui tá faltando pra mim 600 SP de chakra, beleza? E a gente vai pegar isso aí até quinta-feira, sexta-feira, por aí. A gente vai pegar isso aí, beleza, galera? Então, se você gostou desse vídeo, se inscreve aí embaixo e deixa aquele likezão, beleza? E ativa o sininho também pra você ficar esperto aí com as lives, com os novos vídeos, beleza? Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo e compartilha com os amigos de vocês, beleza, galera? Então, até a próxima!